Fala galera, aqui é o Abut e de hoje estou trazendo pela primeira vez no canal Meteor.io Hammer, que é um jogo de batalha de bolotas maneironas que tem um machado gigantesco e precisam jogar nas lutas inimigas para eliminar elas. Eu já tô no level 2, já consegui 1280 de moeda e consigo jogar com a primeira, com a segunda e com a terceira bolota. O resto eu preciso juntar mais dinheiro para conseguir comprar. Mano, eu quero jogar muito com essa primeira skin, que é essa skin aqui do Zoião Maneirão, que eu achei a mais massa de todos, velho. É mais massa que qualquer uma dessas. Vamos jogar com ela, depois a gente vai trocando de skin e vai evoluindo. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, bora dar um play e bora jogar. Fui lá. Ah lá, seguinte. Isso? Ué, eu fui com outra skin? Como assim? Ué, o que que eu fiz? Mano, eu não comecei com a bolota, eu comecei com uma skin super rara. Como assim, velho? Será que é porque eu coloquei a Bia Boot e começou com essa skin, velho? Vamos sair destruindo todo mundo, velho. Nossa, ui! Ui! Calma aí. Que estranho, porque tá selecionada essa bolota e eu joguei com outra. Vamos de novo. Ué? Ah! Mano! Eliminei duas boas demais. O que que tá acontecendo? Eliminei outra boa demais. Velho, já tô em primeiro lugar muito rápido. Mas que estranho, vocês viram que quando eu começo aparece a bolota verde, depois eu viro essa bolota aqui lendária, maneirona. Morri! Mano, vamos jogar sério, foi lá. Ah, agora eu virei a bolota mesmo. Eu acho que era um teste pra jogar com a outra bolota e acabei que perdi todas. Elimina, boa demais, elimina aqui. Eu acho que eu não eliminei não, hein. Eita, mano, tô jogando bem demais, tô em segundo lugar, vamos lá. Olha essa bolota zoiuda, mano, tem um olho só, é muito maneirona. Dois, três e... Errei, errei, acertei. Ih, cara, acertei, boa demais, mas não eliminou. Que isso, o cara é muito bom. Passei de level. Foi lá, vamos jogar mais uma vez. Ah, eu queria jogar com aquele dragãozão maneirão. Isso! Isso! Boa demais, matei três. Deu na cabeça! Deu na cabeça, boa demais. Segundo lugar, vamos lá. Eu quero achar o primeiro lugar, vamos atrás dele. Eu acho que esse daqui... Deu na cabeça e eliminei! Ué, venci! Acabou. Ah, eu eliminei todo mundo e venci a partida, que legal. Agora eu quero jogar com esse daqui que parece bem legalzão. Não, mano, vamos jogar já. Ô, louco. Tô desbloqueando tudo? Vamos jogar com esse então. Foi lá. Eu fui gastando dinheiro e nem vi. Não. Eliminei, boa demais. Vou matar todo mundo e vencer a partida. Que isso, Abut, desesperado. E olha que legal, quando chegar no level 5, tem como mudar o mapa. Ó, tem vários mapas maneirões. Vamos jogar novamente, bora lá. Olha lá, velho, vamos jogar sério. Eu quero jogar sério, eu não quero jogar igual um besta aqui. Jogar sério esse joguinho maneirão. E foi na cabeça. Mano, como que eu não elimino com... Se eles baterem em mim com uma vez só, eles me eliminam. Olha lá. Deu. Deu. Velho, como que eles conseguem me eliminar com um hit só e eu não consigo eliminar eles? Deu, e acertou, matou, ó, matou com um só e minha bolota cresceu. Acertou, matou também, mas foi com duas. Caraca, olha que legal. Mano, girar assim é legal pra caramba. Eu acho que o melhor é tacar assim e acertar. Tacou e acertou, boa demais. Tacou. Vence, penta aqui, eu cheguei no level 4, mano. Nosso objetivo é chegar no level 5 pra ir pra outro mapa. Quero mudar de skin. Essa não. Mano, mas o que, que era esse índio aqui? Não gosto desses índios. Eu vou jogar... O que, que é isso aqui? Essa é boa, cara. Vou jogar com essa daqui. Olha que legal. Ah, cara. Se eu soltar, ele fica protegido. Quando eu não tô pra atacar, eu fico protegido, ó, pelas minhas barbatanas maneironas. Mas quando eu tô pra atacar, eu não fico protegido, velho. Entendi, cara. Agora que você tá entendendo isso, Abut. É, agora mesmo. Nossa, velho. Calma aí, cara. Dá na cabeça.
Matei. Matei. Ó, e assim, parado, eu fico protegido, olha lá, ó. Cara, agora que eu tô entendendo esse jogo. Morri. Caraca, eu queria esse daqui, esses últimos, velho. Agora vamos jogar com... esse daqui, foi. Eliminei. Vamos lá, a B, a boot. Mano, tem que dar o tiro certeiro, vamos lá. Cuidado, cara. Galera, não se esqueça, deixa muito like no vídeo pra trazer mais vídeos desse jogo aqui no canal. Agora tá aprendendo a jogar, vamos lá. Cadê os nossos inimigos? Mas que é isso, cara? Eu ia vencer? Mano, agora eu vou jogar sério, velho. Vamos lá, vou jogar muito sério agora. Eu quero jogar sério. Matei. Matei também. Ó, tô em primeiro lugar já. Eu vou jogar sério esse joguinho maneirão, velho. Vou jogar muito sério. Aí, vou ver. Matei. Quadra kill. Um pentakill, eu venço. Se eu matar mais um, eu ganho, será? Caraca, é eu contra ele. Meu Deus, cara. Fiquei nervoso. Ah! Eliminei, venci, velho. Level 5. Agora vai dar pra mudar de mapa. Olha lá, mudei de mapa. Legal demais. E vamos com ele que me deu sorte. Cara, pelo jeito, todo mundo vai ser melhor nesse mapa aqui, né? Eliminei um, tem que matar 5. E eliminei 2. Eliminei 3. Vamos lá. Eliminei 4. Ah, nesse mapa vai ser 6, será? Eliminei 5. O cara com meu nome. Vocês viram que bugou e tava meu nome? Não entendi nada, só sei que o cara tava com meu nome. Ah, cara, eu não gosto desses índios aqui. Eu gosto dessas carinhas maneironas. Ah, dá pra dar upgrade na força e eu gastando grana comprando os índios? Nada a ver. Agora eu sei jogar, vamos lá. Tava fazendo tudo errado, velho. Ai, cuidado. Eu tava gastando dinheiro à toa. À toa, velho. Por isso que eu não tava conseguindo eliminar os caras com um ataque só e eles conseguiam me eliminar. Ah lá, que cagada. Vamos jogar com... esse índio aqui, então. Vamos lá. Já que tem tanto índio, vamos jogar com os índios. Eliminei um. Ah, rapaz. Eliminei 2. Mano, tem que ser muito rápido. Eliminei 3. Ah, agora eu vou ganhar. Eliminei 4. Vamos pegar tudo aqui pra gente ficar bem fortão. Gente, dá a cabeça. Errei. Nossa. Mano, os caras jogam bem. Eles vão se atacar ali, ó. Eliminei 5. Perdi no último carinha, velho. Só consegui gold 3. Foi. Eliminei 1. Vamos lá, a boot. Tô em primeiro lugar, hein. Errei. Errei. Eliminei.
Vamos lá. Deixa muito like no vídeo, velho. Galera, se você assistiu o vídeo até aqui, eu quero que você comente a nossa palavra secreta. Comenta aí embaixo nos comentários quatro zóio. Quatro zóio porque eu tenho quatro olhos maneirão. Então comenta lá. Meu Deus, cara. Caraca, os caras estão ficando bons, velho. Porque eu não tô conseguindo eliminar mais ninguém. Eliminei. Tem que ser muito rápido, velho. Muito rápido mesmo. Vai ter um cara aqui. Ah, não. Ui, era o cara com o meu nome que é bugado, na verdade, né? Penta aqui, falta só mais um, velho. Mais um. Ico! Nossa, bugou. Cheguei no level 7, caraca, gold 3. Mas galera, seguinte, mano, ó, consegui chegar no segundo mapa, cheguei no level... Nossa, jogando de novo aqui? Vamos jogar de novo então. Última vez. Por que é sempre o último que sobra o perco, cara? Não pode ser uma coisa dessa. Não pode ser uma coisa dessa, velho. Eliminei. Tem esse amiguinho ali agora, hein? Tem dois. Meu Deus, caraca. Matei. Falta só mais um, velho. Meu Deus, cara. É difícil esse último, hein? Caraca, cara. Tô errando tudo. Não dá, tá bugado o jogo, não tem como vencer do último, cara, buga tudo. Galera, seguinte, velho, eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixa muito, mas muito like mesmo, que eu vou continuar essa série desse joguinho maneirão aqui no canal. Muito obrigado por assistirem, me sigam nas redes sociais, aquele abraço, valeu e tchau!